Amor! Cheguei! Coloca isso aqui na cabeça. Que? Vai, vai se mandando. Amor! Você tem 3 segundos pra explicar o que tá acontecendo aqui, hein? Sai correndo! Amor, ladrão, socorro! Tá, o que foi, Gabriela? E você conseguiu escapar? Tá, você não teve ideia do que eu tive que fazer pra fugir, hein? Ai, eu adoro tanto essa adrenalina. Ah, eu também, mas a gente tem que tomar mais cuidado. Eu não quero problema com o corno do teu marido. Eu não sei o que aconteceu hoje. Ele sempre me manda mensagem falando que tá vindo. Ai, eu vou ter que desligar. Ele tá chegando. Beijo! Ai, amor, e aí, deu tudo certo? Fiquei preocupada. Não. Me escapou. Mas você me deve uma explicação. O que são essas coisas aí em cima da mesa? Quem que é aquele cara que tava aqui? Ai, amor, eu tava fazendo uma surpresa pra você e ele chegou entrando e me ameaçando. Como é que ele entrou aqui se a porta tava trancada? Você não tá insinuando que eu deixei o ladrão entrar, né? Isso é tudo culpa da sua mãe. Ela que, se não tivesse saído e me deixado aqui? Minha mãe não tá em casa? Cadê ela? Foi gastar o seu dinheiro, né? Ela só fica pensando em gastar todo o dinheiro que você batalha tanto pra conseguir. E ainda me maltrata. Não se preocupa não, amor. Eu vou falar com ela. E vai descansar, porque você acabou de passar por um momento bem tenso. Obrigada, amor. Oi, filho. Já chegou. Posso saber onde a senhora tava? Tava no mercado. Mas a senhora saiu e deixou a porta aberta. Entrou um ladrão aqui e quase fez mal pra minha esposa. Meu filho, se eu sair, foi por 10 minutinhos e não tem essa de deixar a porta aberta porque eu tranco sempre. A senhora deu de mentir agora, mãe? Eu! E a Gabriela também me falou que a senhora tá maltratando ela aqui pela casa. Eu? Ah, meu filho, abre os olhos, pelo amor de Deus. Essa só... mulher aí não presta, igualzinha a mãe dela, tá? As duas. A senhora deu pra falar mal de mim na minha casa, dona Ruth? Eu só tô falando a verdade. Você e sua mãe não prestam. Você lave a boca pra falar da minha família, viu, sua velha grosseira? Escuta aqui, ô... Chega, mãe. A senhora vai pro seu quarto. E para de ficar perseguindo a Gabriela. Não sei por que ela faz isso comigo. Não se preocupa, amor. Tudo vai dar certo. Surpresa! Mãe! Ai, que bom que a senhora chegou. Ai, amor, eu esqueci de avisar, mas a minha mãe vai passar uns dias com a gente. Ai, pode deixar, tá? Eu vou ajudar a fazer tudo certinho. Eu não vou atrapalhar. Seja bem-vinda, sogra. Quer dizer, então, que tem outro na parada? Sim, eu tô louca por ele. Aprendeu direitinho com a mamãe, né? Sim. Inclusive, eu quero ver ele hoje. Você vai me ajudar? Eu sabia. Eu tinha certeza. Eu sabia. Ouvindo atrás da porta? Eu tô na minha casa e a senhora tá fazendo o quê aqui? Vim visitar minha filha. Vocês não se cansam de fazer mal pra minha família, né? Cala essa sua boca. Não se mete com a minha filha. Eu não vou permitir que a sua filha faça o meu filho sofrer como você fez quando andou com meu marido. Legal. Eu já te avisei. Não se mete com a minha filha, tá bom? Mãe, queria te apresentar o Robson.
Prazer, tudo bem? Não, olha, filha, ele até que é gatão, hein? Agora vai lá, vai. Vai aproveitar, vai lá pra dentro namorar que eu fico aqui cuidando. Obrigada, mãe. Tenho certeza que a Gabriela vai gostar desse presente. Gabriela? Fábio, chegou, Gabriela? Amanda, você não disse que ia mandar mensagem? Ele geralmente avisa, não sei o que deu que ele não tá mais avisando. Concordo que a gente faz. Vem comigo. Oi, Fábio. Você comprou presente? É, eu comprei esse presente aqui que eu quero entregar pra Gabriela. Tá, deixa eu ver. Não, é, eu prefiro que a senhora descubra quando ela descobrir também aqui, ó. É? Aham. Mas eu preciso passar. Não, olha só, eu preciso de você. O quê? É urgente, eu preciso ir na farmácia. Tá, eu te dou meu cartão, você vai lá. Não, você não pode ir lá comigo agora. Ai, que eu preciso entregar esse presente pra Gabriela. Agora você vai ter o que merece, sua sem vergonha. Abre isso agora! Eu não vou mais permitir que você engane meu filho, tá bom? Dona Ruth, a gente pode resolver isso de outro jeito. Eu só quero que meu filho saiba quem é a mulher dele de verdade, tá bom? Dona Ruth, do que vai adiantar esse sofrimento pra ele? Eu saio da vida dele, só não deixe ele me pegar aqui com outro. Dona Madalena, eu preciso sentar. Com licença. Que coisa mais linda. Ver as duas mulheres que eu mais amo na minha vida aqui juntas. Coisa linda, o que você disse, meu filho? Meu amor, isso daqui é pra você. Nossa, amor, que colar mais lindo. Espero que você goste. E eu vou lá trocar de roupa e aí eu já saio pra gente fazer alguma coisa. Pronto, fiz minha parte. Agora vocês duas se juntem e ir embora daqui. Eu não quero nem despedidas, não quero saber de vocês por aqui mais. Gabriela, você falou que não queria fazer meu filho sofrer. Mas você está fazendo ele sofrer. E eu desejo que você sinta esse sofrimento como se fosse seu, tá? Adeus pra vocês. Ser infiel nunca te deixará mais feliz. Seu prazer será passageiro e a dor para sua família será para sempre.